Aí, galera da JDingo, o game da vez aqui é o Street of Rage 2 Hero Edition. É uma edição que a gente vai poder jogar com o Superman e com o Batman. Deixa eu colocar aqui um pouquinho mais perto. Aí, acho que agora ficou legal. Vou jogar com o Superman, que ontem durante os testes eu já joguei com o Batman. Vamos lá. Apertar o start aqui do Super MD Play. Beleza. Só, isso aqui é um hack, tá? Não é o jogo original. Só que a gente pegou o game, a ROM original, e a gente fez o patch. Opa! E a gente fez o patch aqui pra ele poder rodar o Superman e o Batman. E a gente tá fazendo uma coletânea de patches aqui. As patches. Deixa eu dar um especial aqui. Olha só que bacana, cara. Ele corre? Não, não corre. Bacana. Nova voadora dele, que legal. Um soco. Bem bacana, hein? Esse aqui é o Street of Rage 2. Beat'em up muito bacana da SEGA. Um dos melhores jogos pro Mega Drive, com certeza. Em todas essas três versões. Beleza, acho que já deu pra ter uma ideia aqui. Vamos ver o que ele faz quando ele pega a faca. Ah, ele dá facada. Parece estranho eu falar isso, né? Pô, pega a faca da facada, mas depende do patch, ele dá golpe especial, dependendo dos outros patches que a gente viu aqui. Não exatamente esse aqui do Heroes, mas do Code, por exemplo, do Flash. Que bacana. Bem, beleza, espero que vocês tenham gostado. A gente vai para outro aqui agora. Só finalizar aqui, ó. Apertou Select Start ao mesmo tempo. Você pode salvar o game, retornar. Visita nossa página aí, jdingo.com.br. Curta nosso vídeo, passe para os amigos aí, que esse equipamentinho aqui é muito bacana, beleza? Todo em black piano, bonito, tá cheio de dedo aqui, desculpa, mas ele é bem bonitão.